Pedir cheque caução no atendimento médico de urgência agora é crime. Brasil vai criar Banco Nacional de Material Genético para ajudar na investigação de casos violentos. E você vai ver também. Banco de dados na rede mundial de computadores vai facilitar o diagnóstico e o tratamento de doenças no país. Em um ano, mais de 32 mil famílias em situação de extrema pobreza vão receber uma bolsa para conservar as florestas onde vivem e elevar a renda. Mulheres discutem participação na Rio Mais 20, a Conferência das Nações Unidas para o Desenvolvimento Sustentável. O NBR Notícias começa agora. Boa noite. A partir de hoje, um aliado dos consumidores e da livre concorrência foi reforçado. Já está em vigor a reformulação do CAD, o Conselho Administrativo de Defesa Econômica. A principal novidade da legislação, anunciada hoje em Brasília, é que as aquisições e fusões de empresas vão ser analisadas previamente pelo CAD. Pelas regras anteriores, o órgão só era informado sobre acordos e negócios depois que eles eram concluídos. A autoridade concorrencial, se tivesse que impor qualquer tipo de restrição, teria que, de alguma maneira, pensar em soluções paliativas, já que o negócio já teria sido realizado e já teria se tornado uma realidade. O CAD é responsável por analisar processos de fusão entre empresas e regular a concorrência no mercado brasileiro. Com a nova lei, o Conselho passa a ter mais agilidade para garantir a livre concorrência e defender os consumidores. O CAD terá à sua disposição instrumentos mais efetivos para prevenir e, quando necessário, reprimir o que nós chamamos de abuso de poder econômico. São as situações em que o mercado fica excessivamente concentrado e, portanto, refém de algum tipo de comportamento de empresas em detrimento dos interesses dos consumidores. Você tem Facebook, Twitter? Costuma ver vídeos no YouTube? Todas essas redes sociais já estão com informações oficiais sobre a Conferência da ONU sobre Desenvolvimento Sustentável, a Rio Mais 20. As informações sobre a Conferência das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável Rio Mais 20 já estão nas redes sociais. Os usuários vão acompanhar as notícias em tempo real e também mandar comentários. A iniciativa busca estimular a participação da população. E no Diário Oficial da União de hoje foi publicado o acordo entre o governo brasileiro e as Nações Unidas para a realização da Rio Mais 20. O texto informa, por exemplo, quem pode participar e qual o objetivo do encontro. A Rio Mais 20 vai ser realizada de 13 a 22 de junho no Rio de Janeiro. Ela marca os 20 anos da Conferência das Nações Unidas sobre Meio Ambiente e Desenvolvimento Rio 92. A ideia é renovar o compromisso político com o desenvolvimento sustentável. Este ano a conferência vai ter dois temas principais: a economia verde no contexto do desenvolvimento sustentável e a erradicação da pobreza e a estrutura institucional para o desenvolvimento sustentável. Anote os endereços das redes sociais que já têm informações sobre a Rio Mais 20. twitter.com/rio20brasil, facebook.com/rio20brasil e o último, youtube.com/rio20brasil. As mulheres vão participar dos debates da Conferência Rio Mais 20. Com novas integrantes, o Conselho Nacional dos Direitos da Mulher pretende levar à conferência assuntos de interesse do público feminino. Na reunião de hoje, tomaram posse 6 conselheiras. O Conselho Nacional dos Direitos da Mulher é formado por 42 integrantes que representam o governo e a sociedade civil. O conselho, que hoje é vinculado à Secretaria de Políticas para as Mulheres, foi criado há 27 anos. Ele participa da elaboração de políticas públicas para eliminar a discriminação contra as mulheres e garantir a participação delas nas atividades políticas, econômicas e culturais do país. Amanhã, o conselho vai discutir a participação na Rio Mais 20, a Conferência das Nações Unidas para o Desenvolvimento Sustentável. Uma discussão dos debates que estão permeando a Rio Mais 20, não é? Que é economia verde, sustentabilidade, inclusão social, inclusão econômica,
inclusão de gênero. Uma das principais questões que está colocada é a questão da reforma agrária, da distribuição da terra, a questão do modelo de produção que neste momento se desenvolve, que é um modelo químico extensivo, agroexportador, e que para nós nos preocupa. E nós queremos, mais do que nunca, fazer o debate da importância de um projeto de agricultura baseado na agroecologia, no respeito às sementes e também na produção de alimentos saudáveis. Oferecer de graça a profissionais de saúde o que há de melhor na produção científica mundial e ajudar no diagnóstico e tratamento de doenças. É o que prevê o portal Saúde Baseada em Evidências, lançado hoje. É com um clique que profissionais de todo o país vão acessar artigos científicos. A página do Ministério da Saúde na internet acaba de disponibilizar o serviço de graça. É o portal Saúde Baseada em Evidências. Ferramentas digitais semelhantes já são comuns em países desenvolvidos. A ideia aqui no Brasil é que o novo sistema ajude os profissionais de saúde a economizarem tempo e recursos públicos. Desta forma, o governo quer melhorar a gestão do SUS, o Sistema Único de Saúde. São mais de 600 mil artigos resumidos de 2 mil revistas nacionais e internacionais, formas de tratamento com remédios específicos, internações, cirurgias, enfim, todos os procedimentos que envolvem uma determinada doença no mesmo banco de dados. E o melhor, as informações são atualizadas diariamente. Para ter acesso aos serviços, pesquisadores precisam apenas estar vinculados a conselhos profissionais, como o de medicina, farmácia e odontologia. A nova ferramenta vai atender, num primeiro momento, 900 mil profissionais de saúde no país, mas a meta é chegar a 1 milhão e 800 mil, quando novos conselhos aderirem ao portal. Ele ajuda os profissionais a tratarem num tempo mais adequado às pessoas. Um dos grandes problemas hoje é o tempo de demora de espera para fechar um diagnóstico, para resolver o tratamento. Esse portal lá na ponta, o profissional de saúde, onde estiver, vai poder checar, pode inclusive usar o telesaúde, que o Ministério já colocou em 3 mil municípios, checar o diagnóstico, qual que é a melhor forma de fazer diagnóstico, pode usar o telesaúde para mandar as informações do exame que fez, pegar uma segunda opinião e, com isso, tratar melhor as pessoas. O projeto também tem parceria com o Ministério da Educação, que utilizou a base de dados de universidades públicas para estruturar o sistema. Como nós temos um número relativamente pequeno, quando comparado com outros países, de médicos disponíveis, nós precisamos aumentar a eficiência desse trabalho, melhorar a qualidade do atendimento. E, através da tecnologia da informação, da internet, nós estamos oferecendo todo esse serviço para melhorar, ter mais segurança, mais agilidade no diagnóstico, no tratamento, nos procedimentos médicos. Pela primeira vez, o Brasil é sede do Fórum Ministerial de Desenvolvimento. São representantes de 30 países que discutem políticas sociais e econômicas para enfrentar desafios como o combate à miséria. Buscar soluções para problemas como a exclusão social, o desemprego e a pobreza é o motivo que reúne em Brasília os representantes e ministros de 30 países da África e da América do Sul. O Brasil foi escolhido pela primeira vez pelas Nações Unidas para sediar o fórum, que até então acontecia em Nova York, nos Estados Unidos, por se destacar na implementação de políticas sociais. O Brasil tem muito para compartilhar com o resto do mundo. Tem políticas públicas que foram um sucesso, que são reconhecidas. Então, esse fórum vai ser a ocasião de trocar essas boas experiências, aprender de todos e, sobretudo, aprender do Brasil. Então, vão ser trocadas essa experiência e você vai fazer uma compilação, né, dessas experiências para depois uma difusão mais ampla. No discurso de abertura, a secretária-geral adjunta da ONU, Ellen Clark, destacou programas brasileiros como o Bolsa Verde e o Bolsa Família para a redução da desigualdade. E o ministro Antônio Patriota falou da importância de continuar fortalecendo a cooperação Sul-Sul, que envolve os países africanos e da América Latina. O Brasil aposta na união entre o equilíbrio macroeconômico e a adoção de políticas sociais e de inclusão produtiva para vencer desafios como o combate à extrema pobreza. Essa é a experiência que atrai os olhares do mundo e vai ser compartilhada durante o fórum. O Brasil é um dos principais exemplos com a construção de programas que
tem não só reduzido a pobreza, mas ajudado também o país a se desenvolver. Nós temos um modelo que é um modelo que vai estar aliando desenvolvimento econômico com inclusão, como é o Bolsa Família, como são as compras públicas através do programa de aquisição de alimentos, como é o Brasil Sem Miséria, lançado pela presidenta Dilma o ano passado e que essa semana completa um ano, e o Brasil Carinhoso, recentemente lançado e que também já está cumprindo essa mesma função, incluir e desenvolver o país. Até junho, mais de 32 mil famílias em situação de extrema pobreza vão receber uma bolsa para conservar as florestas onde vivem e aumentar a renda. É o Bolsa Verde, uma estratégia do Brasil Sem Miséria lançado há um ano. Acompanhe na reportagem de Daniela Almeida e Ronaldo Gomes a realidade dos extrativistas que moram no norte do país. Rondônia, terceiro estado mais populoso da região norte, estado de terras férteis. Na reserva extrativista Aquariquara, por exemplo, a floresta amazônica movimenta a economia local, com a colheita de castanhas, extração de madeira e de látex, esse líquido leitoso retirado das seringueiras. A produção de borracha natural reúne homens e mulheres mata dentro. Com facas em punho, eles talham a madeira até o líquido escorrer lentamente e cair em um pote, gota a gota, onde se acumula por dias. Riscar a árvore seringueira para extrair a borracha é uma das atividades que geram renda para essa comunidade que vive na reserva extrativista. Por isso, é necessário preservar a floresta para garantir o sustento desta geração e das próximas. De acordo com o Ministério do Meio Ambiente, em março deste ano, o desmatamento na Amazônia Legal, identificado pelo Sistema de Detecção de Desmatamento em Tempo Real, DETER, do INPE, atingiu 60 quilômetros quadrados. Se comparado ao mesmo mês do ano passado, houve redução de 48,2%. Para reduzir ainda mais o ritmo da devastação e pensando em conservar os ecossistemas, o governo federal criou em setembro de 2011 o programa Bolsa Verde. A estratégia, coordenada pelo Ministério do Meio Ambiente, envolve vários órgãos e faz parte do Plano Brasil Sem Miséria, lançado há um ano. O Bolsa Verde ainda tem os objetivos de elevar a renda e melhorar a vida de extrativistas, ribeirinhos e assentados da reforma agrária em situação de extrema pobreza. O objetivo do programa é oferecer uma condição melhor de vida a essas populações para que elas possam, de fato, fazer melhor uso dos recursos naturais dessas unidades. Para receber o recurso de R$ 300 a cada 3 meses, no mesmo cartão do programa Bolsa Família, essa gente, além de conservar a floresta em pé, precisa atender a diversas condições. Essa família, ela tem que estar cadastrada no Cade Único do Ministério do Desenvolvimento Social, está recebendo Bolsa Família dentro da faixa de extrema pobreza, que é a renda até R$ 70,00 por membro da família. Reunidos na casa de um seringueiro local, os rondonienses aguardavam ansiosos pela chamada dos nomes dos contemplados pela Bolsa Verde. Explicadas as condições, alívio. Me sinto muito feliz, porque é uma ajuda a mais para a gente, né? Porque a gente que não tem outra renda, é só da borracha mesmo. Agora com essa ajuda já melhora muito. Nós já sabe o nosso compromisso desde quando nós entramos. É preservar e zelar pela natureza, né? A gente não mexe com a floresta. A gente vê na rua, a gente chegar aí, lá, a gente se sente mais bem melhor. Depois de assinados os termos de adesão ao programa Bolsa Verde, as funcionárias do INCRA começam a fazer a chamada busca ativa de novos beneficiários do programa do governo federal. Aqui nesta mesa, elas começam a fazer o cadastro dos dados dos possíveis candidatos. E depois, as fichas seguem para o gestor municipal do programa Bolsa Família. Vamos encaminhar esse formulário para o gestor local do Bolsa Família, para que eles possam cadastrar no cadastro único. Depois de receber o cartão Bolsa Família, vai ser emitido o termo de adesão para o Bolsa Verde. E os assentados florestais já planejam como dinheiro extra vai ser gasto. É uma ajuda, né? Que a minha mulher é doente, bem de 2000, não tem ajuda de ninguém, então vai dar uma ajuda mais. Seringueiro é muito sofrido, né? O dinheiro que sai vai ajudar. Essa expectativa emociona até quem já se acostumou a lidar com pessoas extremamente pobres. Eu vendo o meu povo feliz, eu me sinto realizado. A gente trazendo esse trabalho, esse programa aqui do Bolsa Verde, nossa, é uma alegria, a gente vê o sorriso em cada um.
partir de agora, é crime exigir cheque caução, nota promissória ou qualquer garantia como condição para o atendimento médico de urgência. O repórter Paulo La Salve, ao vivo, tem as informações. Paulo, boa noite. Boa noite, Débora. O hospital pode ser multado e o profissional da saúde preso. A pena varia de 3 meses a 1 ano de detenção e pode ser aumentada caso o paciente tenha um dano corporal grave ou venha morrer. Quem vai dar mais detalhes sobre a nova lei é o secretário de Assuntos Legislativos do Ministério da Justiça, Marivaldo Pereira. Boa noite, secretário. Marivaldo, o que o público, o cidadão, deve fazer caso ele chegue no hospital público e tenha algum tipo de burocracia que impeça um atendimento de emergência na hora, ali naquele momento? Como se trata de um crime, o cidadão poderá procurar a delegacia de polícia para fazer um boletim de ocorrência ou até mesmo procurar o Ministério Público para denunciar essa conduta. Além disso, é importante lembrar que também trata-se de uma conduta abusiva nas relações de consumo, de modo que também o cidadão poderá procurar os órgãos de proteção e defesa do consumidor. Agora, acabamos de dizer que os hospitais podem ser multados. Qual que é essa multa? Qual o valor dessa multa? Veja, a lei prevê que quem praticar esse tipo de conduta, e aí não é o hospital pessoa jurídica, mas sim a direção do hospital ou o cidadão que fizer esse atendimento e impor esse tipo de exigência, condicionando o atendimento emergencial, poderá ser condenado a uma pena de 3 meses a 1 ano de prisão, pena que será aplicada em dobro em caso de lesão corporal ou em triplo em caso de morte. E também há uma multa que será definida pelo juiz caso a caso, de acordo com a gravidade do caso concreto e de acordo com a repercussão da conduta. A unidade hospitalar ela tem que afixar cartazes ou algum tipo de informativo no recinto alertando o cidadão desse direito? Buscando tanto alertar o cidadão desse direito, como também resguardar o profissional que trabalha nesse estabelecimento para que não efetive esse tipo de exigência, a lei prevê que devem ser fixados cartazes prevendo o crime, prevendo que esse tipo de exigência burocrática ou financeira que condiciona o atendimento emergencial é crime. De modo que o recepcionista que trabalha no estabelecimento não fará essa exigência, porque está resguardado pela lei, e também o cidadão terá consciência de que, se for feita essa exigência, poderá fazer a denúncia e exigir a punição de quem a fez. Muito obrigado pela entrevista, secretário. Voltamos com você no estúdio, Débora. Obrigada, Paulo. O Brasil vai criar um Banco Nacional de Material Genético, DNA, para ajudar autoridades policiais e do judiciário na investigação de crimes violentos. A lei começa a valer daqui a 6 meses. Os dados coletados serão sigilosos. O banco de dados que está sendo implantado pela Polícia Federal chama-se CODES e é o mesmo usado pelo FBI. O sistema vai armazenar informações de DNA de criminosos condenados e de cenas de crimes para o cruzamento eletrônico desses dados. De acordo com a Polícia Federal, o banco de informações deve contribuir para a diminuição da impunidade. Em muitos casos no Brasil, questões de homicídio principalmente e crimes sexuais, sequer tem suspeito. Né? Então, quantos casos de arquivamento hoje, a ordem é de arquivamentos de crimes, de inquéritos e de homicídios, é muito grande no Brasil. Então, certamente, além de agilizar, a gente vai diminuir essa impunidade, o que é mais importante. Um alerta para quem quer trabalhar no exterior. Uma cartilha traz orientações para evitar que o brasileiro seja vítima de exploração fora do país. No mundo dos esportes, o talento e o sonho são cultivados desde cedo. Pedro tem 15 anos e vive a expectativa de fazer testes num grande clube de futebol. No dia 2 de julho, ele vai para Los Angeles para passar por uma bateria de testes. Eu gosto muito de jogar bola e é um sonho jogar para ir ganhar dinheiro, conquistar a vida com o futebol. Jogadores de futebol, modelos, professores de capoeira e churrasqueiros. São estes os profissionais brasileiros que mais tentam carreira no exterior. Sem informações, muitas vezes esses jovens acabam vivendo fora do país situações de servidão. Nossos consulados e nossas embaixadas que essas pessoas recorrem quando veem que, na verdade, aquele convite não era nada do que parecia, era uma verdadeira armadilha. O trabalho acabou sendo uma situação de exploração, um trabalho clandestino, sem nenhuma proteção e sem permitir qualquer enriquecimento profissional. Para auxiliar estes profissionais, o Ministério das Relações Exteriores lançou uma cartilha.
No guia, é possível encontrar dicas sobre contratos, agentes e precauções que os brasileiros devem ter no exterior. Entre as recomendações estão dicas que devem ser seguidas já no preparo da viagem e depois, ao chegar no exterior. Você deve levar cópia de todos os documentos importantes, como título de eleitor, cartão de crédito e contatos da família, e preencher a última página do passaporte. Anote também o endereço completo e o telefone do empregador ou da pessoa que irá esperá-lo no aeroporto e da embaixada ou do consulado do Brasil no país de destino. Não viaje sem ter um conhecimento razoável do idioma inglês. Se for preciso, faça um curso básico ou de reforço. Ao chegar no exterior, procure a embaixada ou consulado do Brasil para fazer um cadastro com dados como endereço e telefone de onde pode ser encontrado. Caso suspeite do lugar ou da situação em que se encontra, identifique o nome e os outros dados das pessoas com quem estiver convivendo. E se for exposto a alguma ameaça, busque apoio da embaixada ou do consulado, que lhe dará orientações. Nós queremos que as pessoas embarquem nessa aventura munidas de informações. E a nossa ideia é apenas fazer um trabalho preventivo para que menos pessoas caiam nessas armadilhas. A íntegra da cartilha vai estar a partir de amanhã na internet, no endereço que aparece aí na sua tela. Essa edição do NBR Notícias fica por aqui. Uma boa noite para você e a gente se vê amanhã. Até lá. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.